Caracas, Cuba. Eita. Não sei nada. Eu vou Nossa, tem só um cara que veio para casa lá em cima. Feio. Ai, caiu. Calma, calma, pai, é o pai. E aí, senhora? Que fone, mano. Não. Beleza. Boa cenourinha. Fone, pra ajudar. Melhor serviço. Só tô me dando. Ave Maria. O cara querendo roubar os bots. Ai, meu Deus. O cara tocando lá nos prédios. Esse Brian. É o Brian. Comigo. Calma aí, pai. Tô no teu cover, tô no teu cover. Tem um na direita. Watch out! Não tô tomando de muito longe. Watch out! Tem um smoke no Gabi. Ah, um de vida, velho. Vi. Poder do prédio ali, mano, que tá rajando todo mundo. Vou passar, peraí. Watch out! Não, deu rollback. Tô na net errada. Ela acha que o suporte tá aqui, pô. Vou confiar. Isso é uma cenoura ou é uma goiaba? É. Olha os caras passando. Watch out. Tem mais aqui, rapaziada. Eu tô vendo só o nocado. Tá subindo, tá? De capa. Ok. De capa não, né? Na verdade, DP. Tem cover lá atrás agora. Ali, ó. Watch out. Eu vou pegar, o do muro, se segurar. Eu vou pegar esse do muro aí. Ele não sabe de mim. Tá. Tem um bem no muro e outro na negativazinha. Fez smoke, se pá, ele vai querer ir lá. Aí, tá fazendo um monte de smoke pra relar um amigo. Eu vou deixar o amigo passar pra eles acharem que tá bom. Pegar o da negativa. Pega o da negativa. Pega o outro também. Ah, sai daí, pô, que é o pai. Que porra! O cara tem dois mundial, né, mano? Não tem como, pô. Como o cara fazer uma play dessa aqui, pô. Eu vou falar que eu achei fácil ainda. Oxe, não vou o quê? Pera aí, deixa eu rodar esse perigo. Vamos
Pronto, é sobre isso, pô. Puxa, o Miranha aqui. Poxa, o 4 tá sem kill aqui, família. Tá... tem cara mesmo. Lado aqui. E aí, 4, você tentou me travar e ainda perdeu a kill, aí é foda. Dá sim, isso aqui não deu certo. Não deu certo não, Arthur. Poxa, Elizinho? Ele tá na partida, velho. Ah, parece STO Elizinho. Aqui, tá aqui, tá aqui. Vai, vai, caçou ele, caçou ele. Nome do vídeo, encontrei um profissional na partida. Ah, é, porque eu baixei o microfone no talo. E ó, e agora? Melhorou? É porque eu coloquei no mínimo, pô. Caçou ele, caçou ele. Eu vi STOLzinho. Nossa, amassar a cabeça dele. Aí, ó. Oh, é flagão, flagão, vai. Aí, o Eli aí, ó. Bora, boa, boa, boa. Ó. Tem um droga. Pega o capicolete desse drop aqui da direita. Nem peguei o Miranha, mano. Foda. Caralho, viado. Fala pé. Capeta. Porta sem capa 3, vai dar bom. Deixa eu ir no frentola com ele pra me ver se ele aguenta o frente do suporte. Já chama no sincero, filho. Aí o avião aí. Um réu e spa. Watch out! Watch out! Watch out! Ali? Cadê essa porra? Watch out! Lá vai. Lá atrás. Watch out! Aqui, ó, aqui na. Isso, moleque, é aí mesmo. Olha ele aí, ó. Não sei, é uma família, viado. E dois. Boa, boa, boa. Só mais dois, eu acho. Tá aqui dentro. Watch out. No cantinho aqui. Esse puta é bom demais, pô! Oh, ô! Oxi! Não foi devendo, velho! O Gabi é bom demais! Oxi, não foi o quê? Eu peguei dois, Gabi pegou dois, é isso! É isso, família! Pô, nós tínhamos que tentar a gente do Gabi, pô! Ah! Ave Maria! Não cá pra bater, pô! Não cá pra bater, pô! Tu é doido, pô! Mas na época o cara é torta, pô, o cara dá um tiro e noca com a cara. Eu pedi GG. Tem grosso aqui. Olha o frente, olha o frente, olha o frente. Dá o cover, dá o cover, dá o cover. Ave Maria, apagado. Nossa, o pai deletou.
Tá doido. E Rodrigo? Bora, Eli, cadê você? Morreu já? Vou puxar ele pra cá, ó. Caçar ele agora. Dali. Aí, ele. Ele, viu? Vai. Dali. Onde ele tá? Eu acho. Vazou? É claro, ele viu o que eu fiz. Ai, caralho. Dá o cover, Arthur. Se mata aí, seu ruim. Horrível. Tira no loot, tira no loot. Aula de colorir, rapaziada. Pinta o loot dele. Pinta o loot dele. Ah, entrou em choque, mano. Nossa, ia arregaçar. Onde eu pulei aqui, velho? Pulei bem em cima aqui, mano. Na moral. Pô, o Mira é muito roubado, né? Eu pulei aqui, já ia ser lenda pra ele, velho. De dozinho. Pinta o loot. Aula de colorir, pinta o loot dele. Olha lá, pintaram o loot dele. Pintaram. Caralho, vocês pintou o loot do cara. Não, mano, nem fudendo, velho. Agora vai ter uns cobrinhas rastejando aí, já é. É o quê? Entendi nada. 20? Eu gravei, pô. Vou mandar lá ele entrando em choque, se matando. Nem fudendo que você tá. Pensei que você tava pegando a rabeira aqui, mano, tá? Onde tá, porra? Tocou? Não quero. Tá em cima da casa mesmo? Não, tem mais. Marked a location. Tem dois aqui. Tem um. Pô, só tem mais um. Isso, frente. Frente do suporte. Clica nele. Cadê o Gabi? Ei, esqueci. Nossa, esqueci, velho. Pula. Mal, Gabi, caralho. Ah, falta só um. Mano, na moral, mirei umas 40 vezes aqui, não vi ninguém, mano. De repente, um squad duro. É. Que
Lá, como é que vai? Nossa senhora, mal... Pina! Ah, não, velho, eu vou clipar aqui a parte do Eli, mano, na moral. Clipe e manda lá no grupo. Na boa, velho. Emocionadíssimo. Encontrei um pro player na casual. E ele emocionou. É o nome do vídeo. É. Caralho, que fase, velho. Olha o traje aqui. É o quê? MVP? Com 11 kills? O pai faz 16? E esse cara aí, mano. Mano, 2.100 de dano, isso é... É, foi roubado.